Carolina, até pensei a banda. E aí esse troço entrou no sangue, nunca mais eu esqueci. Desde cedo eu tenho a ideia de fazer um trabalho com músicas do Chico Buarque, né? Mais especificamente, no caso da gente, principalmente com o feminino, com o personagem feminino do Chico Buarque de Holanda. Hoje eu sonhei contigo tanto, a te digo amor, nem te digo tanto castigo que eu tava aflita de te contar. Foi um sonho medonho desse que às vezes a gente sonha e babá na fronha e se urina toda e quer sufocar. É difícil responder essa pergunta porque a gente, enquanto intérprete, poder ter o Chico Buarque, um compositor da grandeza dele, na nossa língua, eu acho assim... Eu acho que nós brasileiros somos muito privilegiados por termos gente como Tom Jobim, como Chico, como tantos outros, assim, dessa grandeza, que são grandes pra gente, são grandes pro mundo. Eu acho que ele é um cara que... as letras dele são únicas, assim. E falando do feminino, que é a nossa proposta aqui no Mulheres, é pegar toda a parte de feminino. Escapadinha para Mangueira, dá uma escapadinha para política, mas a gente se concentra ali no feminino. E ele fala de mulher, como mulher, para as mulheres, como ninguém. Então a gente se sente realizada. Mas é isso, eu tenho que complementar o que a Marcela, o que a Lili falou, eu acho que tem isso, acho que e aí eu vou falar uma coisa que ela esqueceu, que é assim, que quanto as músicas e as composições dele acompanham a gente na nossa vida, né, assim, como quem nunca se separou ouvindo Trocando em Miúdos, ou quem nunca ficou muito feliz com o Samba do Grande Amor, né, sacaneando separações diferentes, mas enfim, desilusões e separações diferentes, ou quem não, enfim, ninou cantando Carolina, ou... Então, assim, é muito... Cresceu ouvindo Saltimbanco. Todo mundo conhece. Então isso é maravilhoso, assim, é um repertório, uma obra vasta que atinge vários níveis diferentes, né? E vários setores, várias pessoas, enfim. Então eu acho que isso é uma coisa maravilhosa, assim, da aula. E o Chico também, ele conta história, então a gente usa isso muito também, que é de levar os personagens do Chico pro palco. De interpretar. No Meu Guri é uma música que é um excelente exemplo, que muita gente fala, poxa, nunca tinha prestado atenção na letra do Meu Guri, né? De como é triste, de como é sofrido. E a gente tenta levar samba, isso, né? Como é que samba. Ele joga com essas coisas. O Meu Guri é um samba que deveria ser uma coisa alegre e música, mas a letra é uma letra densa e profunda e triste. Chega estampado, manchete, retrato, com vendas nos olhos, legenda e as iniciais. Eu não entendo essa gente, seu moço fazendo alvoroço demais. O guri não bate, acho que tá rindo. Acho que tá indo de papo pro ar. Desde o começo eu não disse, seu moço. Ele disse que chegava lá. Olha aí.
pessoas sempre perguntam que se os homens assistem a gente, assistem e choram e se emocionam, e é impressionante. Eu não esqueço um show que a gente fez no Teatro Rival, lotado. Na primeira fileira tinha um rapaz, não era nem um senhor da geração de Chico Buarque, era um cara mais novo que eu, que estava sentado numa mesa da frente, que quando a Lili começou a cantar Mil Perdões, o cara chorava de desconcentrar a gente no palco. E a gente cantando aquela música sofrida e pensando, o que fizeram com este homem? Pra ele tá chorando desse jeito, quer dizer, não tem, é homem, mulher, é uma geração mais nova mesmo que tá indo assistir. Aqui mesmo hoje tinha uma garotada sentada na frente cantando junto com a gente, que tá acompanhando os shows, é muito gostoso.